Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Diário Planinauta. Estamos gravando mais um mesão de Commander diretamente da twitch.tv/diarioplaninauta com os apoiadores. E hoje eu convidei uma galera aqui pra jogar uma mesa de pré-cons, né? Ou então deck de nível de pré-cons, vocês vão entender. Porque eu quero testar esse meninão aqui, o Jared Carthalion. Jared Leto, para os íntimos, que eu gosto de chamar ele de Jared Leto, enfim. Ele é o comandante que saiu agora em Dominaria Unida junto com a Jihada. É um comandante Five Colors. Eu tô muito curioso. Na minha análise inicial, antes de jogar com esse deck, entre ele e a Jihada, eu gostei muito mais da Jihada. E eu fiquei, assim, bastante com o pé atrás com relação a esse comandante, com várias questões, tá? Em termos de lista, em termos de base de mana e principalmente em termos do próprio comandante em si. E aí vamos ver se eu mudo a minha opinião ou não, tá? A minha opinião antes de jogar com o deck é de que o comandante secundário dele, o outro parente lá, Carthalion, me pareceu ser um pouco melhor, inclusive, tá? Mas eu posso mudar de opinião agora. Vamos ver se eu permaneço com a opinião ou não. É um deck de 5 cores, de fazer um monte de bichão grande, de botar marcadores e de bater. Acho que é um deck mais de pancadaria mesmo. Vamos ver se é assim que ele vai performar. Mas agora eu vou pedir para os meus amigos aqui da mesa se apresentarem e falarem com o que estão jogando, começando aí com o Brunão. Salve, salve, galera. Então, pra hoje, a gente tá indo com a Eve, ou Era, como você quiser chamar. Comandantezinho Simic, 2-1 voar, mas o legal dele tá na outra habilidade, que é toda vida que um jogador com Juno Mágica tenha um único alvo, eu posso fazer uma cópia dessa mágica e colocar e ter a Era como alvo. Então, basicamente, eu peguei o que eu tinha de Mutate na minha coleção, nas cores Simics, e algumas outras coisas parecidas, que encaixavam mais ou menos no tema, e montei esse deck. Sim. Então a ideia é tirar valor do Mutate, mas ao invés de criar um único bichão Voltron, criar com, tipo, dar em algum outro bicho e, por consequência, fazer o Mutate nela também. Interessante, gostei. Da hora. Eu abri 3 cartas dessa daí nas minhas pools de pré-release e nos meus boosters de premiação. E eu fiquei o tanto quanto chateado porque eu não gostei muito dessa carta. Mas depois o pessoal foi me mostrando algumas formas de utilizar ela e algumas possibilidades dela, né? Tanto pra Commander quanto pra alguns formatos construídos, né? De 60 cartas. Que eu comecei a achar interessante e tô muito curioso pra ver esse deck. Com a gente aqui também, de volta, Nerd Luiz, e agora, vindo de Faldorninha, né? Exato. Trouxe a Faldorninha, o pré-con de Commander Legends 2, né? Baldur's Gate. Ele tá 100% pré-con, não fiz nenhuma alteração, eu pinguei um deck pra deixar ele pré-con. Fazia bastante tempo que eu queria um deck Gru. Boa. E finalmente um Gru legal aí, pelo menos na minha visão. Sim. Ela funciona basicamente castando coisas do exílio, né? Então, toda vez que eu castar uma mágica do exílio ou colocar uma land no campo de batalha também vinda do exílio, eu faço um lobinho 2-2. E a habilidade dela é que eu posso pagar um, virar, descartar uma carta e aí eu exilo uma carta do topo e posso jogar aquela carta até o final do turno. Então, é um comandante bem legal e joguei umas poucas vezes aí com ela, mas foram bons jogos. Inclusive, na minha análise desse Commander aí, que tem vídeo aqui no canal de análise desse deck, né? Se não me engano, tem dicas de upgrade também e também já tem gameplay focado nesse Commander. Cara, me surpreendeu muito. Pra mim, eu não gosto muito da combinação vermelho e verde. Pra mim, foi sensacional. Eu super indico quem gosta de vermelho e verde, quem quer ter interesse por essa mecânica aí. Cara, muito bom esse Commander aí, muito gostoso de jogar. E fazendo sua estreia aqui na live, aqui no Mesão Diário Planinauta, o Leandro Lima, também conhecido como Emulator, que vai vir jogar de Brina, né, Leandro? Como é que você tá, meu querido? Boa noite, pessoal. Beleza? Tô bem, graças a Deus. Tô ansioso, minha estreia hoje, né? Meu deck é 100% pré-con, né? Chegou hoje, inclusive, não tem frente com o Pass Shields. Então eu vou jogar aqui com a Brina, né? Ele é uma criatura 3 manas, 1-3, com habilidade de voar. E toda vez que um jogador ataca um dos seus oponentes, se aquele oponente tiver mais pontos de vida
que outro dos seus oponentes, aquele jogador atacante compra um card e eu coloco dois marcadores mais um, em uma criatura que eu controlo. Tá, sim, pra mim vai ser uma novidade. O deck é 100% pré-call, não conheço muito ele, mas espero que rode bem. Pelo menos tive bastante feedback. Inclusive, foi indicação sua, Tiagão. Exatamente, cara. É um deck que hoje eu joguei bastante também. Eu peguei ele na época de Strixhaven, né? Foi um dos decks que eu peguei. E pra quem gosta de política, meus amigos, pra quem gosta de fazer os amiguinhos ficarem se batendo e não bater em você, esse deck é maravilhoso. Vamos ver se vai funcionar hoje, né? Então é isso, pessoal. Eu consigo usar ele. Vamos ver. Então é isso, todos os decks apresentados aí. Todo mundo já que pôs suas mãos com 7 cartas. Brunão, faça as honras aí e dê aí o kickoff, né, no jogo. Beleza. Vou comprar uma cartinha. Começar com um clássico Mana Elf. Clássico mesmo. Esse pode ir. Mais clássico do que Mana Sol Ring. É isso que eu, quando ele falou clássico, eu pensei, Mana Sol Ring, ele falou Mana Elfo. Tá. Vou fazer uma Ponte Musgomoto, ela tem refúgio 4 e ela entra virada. Eu posso pagar uma verde, virar e jogar o card exilado sem pagar o custo de mana, se as criaturas que eu controlo tiver poder total igual ou superior a 10. Perfeito. Então, deixa eu ver aqui. Já bota um bagulho no exílio aí, né? Que é o que o deck gosta de fazer, né? Exato. Hideaway. Ah, todos os Hideaways são olhar 4 do topo? Não. Depende. Tem os originais, sim. Também. Ah, aí depois criaram os Hideaways com número depois, né? Isso. Isso. Acho que foi em capenga quando voltou. Eu tava achando que eu tava ficando maluco. Eu falei, ué. Tem Hideaway com tem... número, né? Tem um branco, se eu não me engano, que é 5. Tem 4. Acho que tem outros aí. Isso. Tô passando. Esses Hideaway original de Lauren era sem o número. Depois em capenga que voltou que botaram o número. Boa. Passou, Leandro, é você. Achei que era o último, desculpa. Draw. Vou descer aqui a paisagem infinita. Ela entra em campo virada. Eu viro e adiciono uma mana. Pago 2, viro e sacrifico a paisagem infinita. E aí eu procuro no meu deck até 2 cards de terreno básico que compartilham o mesmo tipo de terreno. E coloco ambos em campo de batalha virado. E depois eu tenho que embaralhar meu deck. Boa. Será que um dia eles vão fazer uma paisagem infinita bufada? Vai ser cara, né? Provavelmente. Ó, vou lá comprar a minha. Nossa, essa daqui eu vou... Olha, essa carta aqui, quando eu jogar, eu vou falar muito mal dela. Mas enfim. Eu vou fazer uma singela vastidão morfoterrena. O terreno que eu posso sacrificar, virar, sacrificar e buscar um terreno básico e botar em campo de batalha virado. E vou passar. Já vou fazer aqui o habilidade dele. Beleza. Vou desvirar. Comprar uma cartinha. Vou com uma ilha. Duas manas. Uma Mindstone. E acho que é só isso aí mesmo, pessoal. Beleza. É o então... Rampas. Eu batia. Trau. Fazer uma floresta aqui e eu vou passar. Pode seguir. Aquele comecinho de commander pré-montado, os dois, três primeiros rounds. Eu tenho uma dúvida. Eu tenho que ficar falando todos os passos, tipo, desvira, não precisa não, relaxa. Não? Fica à vontade, pode já comprar. A não ser que tenha alguma habilidade importante, assim, algum passo, né? Aí você quer avisar, lembrar pra gente, entendeu? Beleza, pode deixar. Bom, eu vou pagar 2 manas aqui. As duas, e vou descer a duelista ávida. No início de manutenção, eu oponente alvo, no início da minha manutenção, eu e um oponente alvo, nós dois revelamos um card do topo do Grimório. Cada um de nós dois perde a quantidade de pontos de vida igual ao valor de mana do card revelado pelo outro jogador. Nossa! Né? E aí,
Cada um de nós dois aqui pode colocar o card revelado na própria mão. Então você escolhe. Todo início de manutenção você escolhe um jogador, vocês dois revelam, aí, quem você escolheu perde o ponto de vida igual à sua carta revelada, e o outro perde ponto de vida. E vice-versa, enfim. Né? É isso. Exato, exato. Nós dois perdemos ponto de vida pela quantidade de mana da carta revelada pelo oponente. Essa carta é muito boa, cara. E aí eu Vai fazer passo. uma bagunça na mesa, né? Isso aí vai gerar treta. Comprar aqui. Quando ele tá. Não. Nossa, gente! Tá, enfim. Eu vou fazer uma mana branca, um terreno branco, e eu vou virar para fazer a carta que eu falei que eu comprei no último turno e que eu falei que eu ia reclamar dela, né? Que é o Obelisco de Obsidiana. Nossa senhora, hein, Spell Table? Porra, aí. Nossa, não, deixa pra lá. É o Obelisco de Obsidiana, é um artefato de custo 2 que entra em campo de batalha virado. Eu viro ele adicionando uma mana incolor, e eu posso virar ele adicionando uma mana de qualquer cor, mas só pra conjurar mágicas multicoloridas. Isso é uma carta rara. Se eu não me engano, eu não tenho certeza, tá? Se eu não me engano, essa carta acho que foi printada nessa coleção originalmente. Não sei se é um reprint. Se isso for um reprint, ok. Mas, cara, se isso for um print original, isso como raro, nossa, é muito triste, sério. Ter uma carta dessa que entra em campo virado. E, cara, sei lá. Wizard, você podia fazer melhor, sabe? Podia vir tanta coisa melhor de pedra de mana de custo 2, sabe? Mas enfim. Vai lá, Brunão. Fica aqui minha indignação, tá? Só pra Wizard ficar sabendo. Anota aí, Wizard. Uma ilhazinha aqui e vamos lá, tem um, dois, três. Fazer um cajado gemelar. Esse aí copia os bagulhos, não é isso? Isso, é, o Tu cajado gemelar, gosta toda disso, vida né, que amigo? Tu gosta desse negócio de copiar a mágica, né? Não, eu desmontei o Calamax para montar isso aqui. Caraca! É, basicamente, na vida que eu fosse fazer alguma cópia, eu copio uma vez adicional e eu posso escolher novos alvos. E agora, com uma verde e um azul, eu vou trazer a Era para o campo e vou Venenosa. passar. Beleza. Trouxe a venenosa. Então, draw. Eu vou fazer uma floresta aqui. Monogreen esse daqui aí, ô? Não, é, tô preparando o terreno, entendeu? Pra poder Entendi. fazer Entendi. Vou pagar dois e vou foritelar uma carta aqui. Profetizando uma carta, tô passando. Pode seguir. É o profeta. Eu vou colocar a Torre do Comando. Ele é um terreno, né? Que a habilidade dele eu viro e eu adiciono uma Pera, mana de calma. qualquer cor. Você tem que fazer a habilidade da duelista primeiro. Isso, tem que Verdade, dar um. verdade, verdade. Verdade, perdão, gente. Não, relaxa. Então aqui. Tu já comprou, não? Ah, eu já comprei, já comprei. Tá, tu pode voltar então a carta que tu comprou, porque tu vai ter que revelar ela agora. Tá certo. Bom, então, perdão, vou voltar aqui. Eu vou selecionar o streamer, né? Porque tem que E bater no pronto. streamer. Vamos lá. Tomara que eu revele bagulho aqui de custo 10 aqui. Só pra te Vamos lá, ferrar. a carta revelada é um artefato, o pingente da prosperidade. Isso é bom. É custo 3, né? Custo 3, exato. Eu revelei uma vegetação explosiva. Um feitiço que eu procuro até 2 cards de terra no Grimório e coloco o campo de batalha virado em baralho. Custa 4. Então nessa aí eu me saí melhor, hein? Nós dois estamos a 4. Não, cada um. Não. Não, peraí. Eu tomo 3 e você toma 4. O Não, pingente é não. 4? Não, aqui ó, cada um de vocês perde a quantidade de pontos de vida igual ao valor da mana do card revelado pelo outro jogador. Ah, então Então. você perde 3 e eu perco 4, verdade. Isso, isso, isso. Isso. Fechou. Não se entendeu bem. Eu vou descer então a Torre do Comando, a habilidade dela, eu viro ela e adiciono uma mana de qualquer cor da identidade do meu comandante. Esse menino quer fazer todo mundo Eu comprar vou muita gerar carta. aqui uma mana. Eu vou gerar uma mana. Vou gerar uma planície. Vou virar as outras duas.
E vou colocar o comandante aqui também Boa. na mesa. E vou atacar você aí, Tigra. Um dois. Tá bom. Ok. Só porque eu te dei 4 de dano, né? Só porque você me deu 4 de dano, exato. E Beleza. aí, eu passo. Mas pera, calma, calma, calma. Deixa eu só ver um negócio aqui. Apanha, tá com. That has more life. Olha, É. eu vou te dar uma dica. Se você atacar um jogador que tem mais vida do que eu, você não esquece que você também compra carta e bota marcador. Por causa da Brina. Entendeu? Então, mas eu Esse tinha entendido que NV com esse menor que comandante não 3. contava eu, ele conta ele. Contar, conta. Conta, Ó, é. presta atenção. Quando um jogador. É, toda vez que um jogador ataca um de seus oponentes, e aí um jogador conta você também. Se aquele Entendi. oponente tem mais vida que qualquer outro, aquele jogador atacante compra uma carta e você coloca dois marcadores. Ou seja, você, se você atacar o Nerd 2 ou o Bruno, você vai comprar uma carta e botar dois marcadores em uma criatura que você controla, entendeu? Não, perfeito. Então eu vou fazer isso. Eu só não fiz essa jogada antes porque eu achei que tinha que ser Não, um de vocês. relaxa, mano, relaxa. Fica tranquilo que aqui a gente vai sempre tentar Show. ajudar a galera sempre fazer as jogadas mais corretas, né? Ou melhor para eles. Ô, meu querido Lucas, muito obrigado, meu camarada. Caraca, 10 meses de sub, mano, que isso? Cara, é que isso, mano? 10 meses já? Caraca, daqui a pouco tem 1 ano aí de apoio. Tamo junto, salve, salve, meu camarada. Como é que você tá? Então, nesse caso, eu vou atacar o Luiz, que o Luiz está sem defesa. Fechou. Ih, Eu vou atacar o Luiz. eu batia no Bruno pra ver se ele tem coragem de botar aquela Eve na frente ali, ó. Vai sim, pô, Que isso, confia. cara. Confia, confia. Aí tu compra uma carta também. Tu comprou já? Não, vou comprar. Beleza. Show. Beleza. Tá com 7. Tá Bom, com. tô com 7. Tá, posso então? Pode sim. Beleza, eu vou desvirar aqui então. Comprar uma carta. Agora eu tô com medo. Isso é bacana. Acabou a era do medo, rapaziada. Eu estava com medo de ficar com muita carta na mão. Eu ainda estou com medo de ficar com muita carta na mão. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Eu quero fazer esse aqui, né? Eu vou fazer o seguinte: eu vou pagar 3 aqui. Eu vou jogar um alcance do Kodama. Eu vou procurar dois cards terreno básico no meu Grimório, botar um em campo virado, uma montanha virada, e eu vou botar uma floresta. Uma florestinha na minha pau. E aí eu fiz besteira, porra. Já fiz besteira, cara. Ah, cara, eu sou muito burro, velho. Se não tiver misplay, não é o stream, né? Não, Só eu tô já que ansioso aqui. pior que eu tava fazendo as contas aqui pra fazer a jogada certa. Já fiz a jogada errada. Parabéns, Thiago. Puta que pariu, velho. Ah, cara, como eu dei minha vida, velho. Caralho, não tem nem como eu melhorar essa jogada, tipo. Não, pera, acho que tem. Eu tô com 8 cartas. Se eu jogar essas duas, eu vou ficar com 6 aí. Tá, não, beleza. No ruim, não vai ser tão ruim. Podia ser pior, mas no ruim, eu vou fazer o terreno verde, né? Do turno, que eu não fiz ainda. E aí eu vou pagar verde e vou jogar o crescimento abundante. Encantar terreno, quando ele entra no campo de batalha, eu compro uma carta e o terreno encantado tem vira, adiciona uma mana de qualquer cor, beleza? A outra Beleza, jogada ia ser muito beleza. melhor, mas enfim. E aí eu vou comprar uma carta, vou ficar com 7 cartas na mão e tô passando pro Brunão. Caralho, isso aqui é o Rampas, hein? Porra. 1, 2, 3, 4, 5 terrenos no turno Vou 3. comprar uma carta. Eu vou começar pagando um, dois, três, e vou dar um mutate no meu Llanowar Elf com esse Migratory Greythorn. Eita O que é que isso porra. faz? Então, primeiro tem alguns triggers aqui no negócio. Basicamente, o que isso acontece? Quando isso aqui faz, toda vida que, que essa criatura muta, eu procuro pelo meu Grimório por uma land básica, coloco em campo virada e embaralho meu deck. Só que aí, tá mutando aqui, e aqui é uma mágica que dá alvo aqui, então copia aqui. Então também tô mutando a era. Como eu copiei, triga o cajado e eu vou mutar o Llanowar de novo.
Então você vai Então, botar. no final das contas, eu vou botar três terrenos. Tá. Não, peraí. Um, dois, três, quatro terrenos, na verdade. E se você jogar em cima do Llanowar Elf de novo? Você não. Pera. Não, porque uma vez vai aqui. A segunda vai na era, porque é a habilidade dela. Quando copiou, trigou o cajado. Aí a cópia eu posso colocar aqui ou aqui. Se eu colocar aqui, vai um, dois. Tipo, já tinha sido um. Aqui foi Ah, dois. é Aqui vai porque mais um, você dois. não pode copiar uma cópia, não é isso? Não, porque olha o que eu pensei. É óbvio, né, que eu pensei nesse absurdo. Você vai mutar no elfo, e aí a cópia vai na Eve. Como você tá Isso. copiando, você vai mutar mais uma vez por causa do cajado. Aí você vai copiar no elfo. Aí você vai Isso. copiar essa na Eve. E aí você. Aí vira um combo Aí infinito, ele você nunca. coloca todos os terrenos na mesa. Ah, não, mas é só no. A Eve só É triga na no cast, conjuração. É né? É, no tá, cache. beleza. Tá bom, cara. Então são três, não é isso? Não, um, dois, três, quatro. Não, caralho. Que a primeira vez pega um, a segunda pega um. Aqui, quando triga um mutate e o outro mutate. Ah, tá, porque você vai fazer no elfo de novo, obviamente. Você não. Não. Isso. Ah, tanto faz, né? Se você fizer tanto no elfo quanto na Eve, vai trigar de qualquer jeito, né? Tá, beleza. Os dois eu mutei. Na verdade, no elfo eu mutei embaixo. Ele é um Llanowar. Ainda é um Llanowar, mas ele é 3-4. Na Eve eu vou mutar embaixo também. Ainda são. Só que os dois agora são É, não, 3-4 e não tem essa faz diferença habilidade. porque eles vão ter a mesma habilidade sempre, né? Isso. Só que agora eu vou pegar. Deixa eu só ver se eu vou fazer mais alguma coisa, se eu vou passar. Eu vou só, na verdade, botar essa land, dando um bounce na ilha pra minha mão. Vou lá buscar as quatro lands tapadas e. Ah, peraí, tem que dar um combate Amigo, no Nerd? você deu um bounce e você não. Não, você não é Você obrigado a dar um combate deu um nele, não. bounce e É se você não você botou o quiser. terreno na mesa, amigo. Eita, verdade. E eu vou bater no Nerd Não precisa. 3. Pode passar. Mas é porque tem um draw, né, pô? Tem um drawzinho. Ele fica sempre com Droga. poder e resistência igual ao maior mutado? Não, é tu escolhe, se fica em cima ou embaixo. Tipo, no caso, como eu mutei embaixo, tipo, ela continua sendo a Era, mas ela agora é 3-4. Se eu Entendi. mutasse em cima, o nome dela viraria Migratory Greythorn e ela ficaria 2-1. Basicamente, vai virando uma pilhazinha. Tipo, isso aqui, ó, é um Não, Llanowar Elf entendi, 3-4. entendi, entendi. Deixa eu pegar lá os quatro Entendi. terrenos. Esquisito, mas eu entendi. Imagina quando começar a primeira cópia. Quando cai a primeira Nossa. mágica de cópia nesse deck. Eu só queria comprar o bagulho pra quebrar artefato só pra tirar esse bagulho aí, esse cajado aí, cara. Eu, na moral, eu tô pegando o ranço desse cajado por sua causa. Eu tô tomando quanto de dano então? É 3, é isso? Três, isso. Tá. Aí eu compro uma Um, carta e vou dois, passar. Só três. terminar de embaralhar aqui. Beleza. E eu achando que tava rampando. É duro. É duro. Posso ir? Pode Acho ir. que sim. Tá. Então, É, eu aqui, ó, deixa eu tenho. perguntar. Eu acho que o Bruno triga minha briga, não Tu triga? bota dois Isso. marcadores. Isso. Bota mais dois Ele marcadores. compra a Você compra carta, um você. card e eu trigo ela aqui. Ela fica Isso. mais quatro, Isso. mais quatro. Draw. Tô fazendo Clareira das Cinzas. Ela adiciona Gru, só que para ela entrar desvirada eu preciso ter duas lands básicas, então por isso eu Ah, tava fazendo as entendi. florestas aqui. Agora entendi. Tem um motivo, tem um motivo. E deixa eu ver o que eu faço agora aqui. Uma dúvida. Eu vou pagar 3. E vou fazer a Faldorn. Então, trazendo a comandante aí pra mesa. E eu vou passar. Pode seguir. Bom, no início aqui da manutenção, eu vou escolher o Bruno para comprar um card. Opa, aí sim. É revelar. Certo? É, para revelar aqui. Boa. Comprei o Custo Faim, o 2. negociador, tem custo 3. Beleza. Você O que é que isso toma faz? 3. Essa carta aqui, ela tem algumas habilidades. Eu posso virar e sacrificar uma criatura, e eu coloco dois marcadores mais um na criatura alvo.
Eu posso virar e remover o marcador de uma criatura que eu controlo e eu crio uma ficha de tesouro, que eu confesso que eu não sei o que é uma ficha de tesouro ainda. Eu viro, Você vai usar sacrifico um artefato. bastante isso. Eu percebi já, eu percebi. Eu viro e sacrifico um artefato e aí eu posso criar uma ficha de criatura nanquine ou branca e preta 2/1 por voar, ou eu pago 4 e desviro ele. Isso aqui Beleza. então faz. Aí você toma 3 e eu tomo 2, é isso? Isso. Que no caso eu peguei um custo 2, quebra de segurança, encantamento. A criatura encantada não pode ser bloqueada se ela estiver atacando sozinha. E toda vida que a criatura encantada ataca, ela acoberta. Legal. Deixa eu ver. Bom, eu compro um aqui que é do turno. Eu vou colocar essa criatura aqui em campo. Vou pagar as 3 manas. Vou colocar o Fain que eu acabei de comprar. Tô com 8 cartas na mão. Vou ter que. O descarte é só no final do turno, né? Só na hora do meu Isso, passe eu isso, descarto uma, né? isso. Tá, vou ter que descartar uma aqui. Bom, eu vou pra fase de combate agora. A tua criatura, quanto é que ela tá, nerd? Ela é 3-3. 3-3. Bom, eu vou. Você tem alguma criatura com habilidade de voar, Bruno? Aqui eu tenho tá virada. Tá. Então eu vou te atacar com a Brina. Ela tá 5-7. Ela tem a habilidade de voar. Pega. Cinco já? Cinco comandantes, né? Cinco já? Isso, Pera, cinco deixa do eu. comandante. Pera. Na verdade, tem o trigger, né? Porque o Bruno, ele tá empatado comigo com mais ponto de vida. Então você vai comprar uma carta e vai botar dois marcadores. Você pode botar na Brina se você quiser, ou nos outros dois bichos. Aquele É, e aí esse. momento que o maluco para o segundo e pensa. É, e aí esse Tô cinco bugando pode aqui, virar eu um tô bugando. sete. É porque é no ataque, não é no quando causa dano. Tá, então eu vou colocar esse +2/+2 na minha duelista. Que isso aí, Então humilde, ainda é cinco, humilde. Natália. Cinco aí tudo bem. Duelista. E aí vai 5 mesmo E tu compra o card. da Brina. Eu compro um card. E aí eu vou ter que descartar. Calma, pera. Bruno já. Ah, já tomou, né, Bruno? Já tomei, já marquei do anticomandante. Boa, nice. Tô com 9, vou ter que descartar duas. Jesus, caraca, o compras, hein? Sobre essa habilidade da Brina aí de colocar marcador, minha opinião, tá? Geralmente a Wizards faz umas habilidades bem cansadas de marcador +1/+1 nos pré-cons, mas esse da Brina, ele é muito bom, É ele é muito muito da bom, hora. sim. É porque isso é meio que um detalhe, eu acho, do deck, né? Não é um sub-arquétipo, né? Aí eu gosto, tipo, eu sou hater de marcadores +1/+1, mas não é porque eu odeio a mecânica, é porque eu acho que a Wizard só coloca muito essa mecânica em muitos decks, entendeu? Sim. Desnecessariamente. Caralho, Cara, eu o não sei Bruno que tá carta contando os descartar. terrenos. Bruno tá contando os terrenos ali. Você quer que eu ou vai jogando aí, você vai pensando? Pode ir jogando, galera, que senão eu vou Tá, segurar vocês aqui. Eu tô vendo, tô beleza. bem, tô lendo as cartas aqui pra ver qual que eu vou Não, descartar. tranquilo, pode ler aí com calma. Tem que descartar duas, tá? Beleza, vou desvirar e comprar do turno. E pela mãe do guarda, Jesus Cristo amado. Ó, eu vou fazer o seguinte. Já que o deck quer que eu compre terreno. Esse deck rampa, hein, galera? Ó, vou fazer uma pastagem virada. Slow Fatland, né? Como é que fala o nome? Ela estoura pra buscar terreno. Vou pagar uma verde e uma incolor aqui com o obelisco obsidiana. E vou fazer um explorar, que era a carta que eu tinha que ter feito no turno anterior, mas eu tinha que ter feito ela primeiro. Eu posso jogar um terreno adicional esse turno e compro um card. E aí eu vou comprar um card. Meu Deus do céu! Jesus Cristo amado! Vou baixar essa bela ilha que eu acabei de comprar. Vou pagar 4 aqui. E aí, vou fazer o quê?
Vegetação explosiva, que vocês já viram no que eu revelei ali com a criatura ali do Leandro. Procura até dois cards de terreno básico em seu grimório, coloca em campo de batalha virado e depois embaralhe. É isso, rapaziada. Eu vou buscar dois terrenos aí, tô passando. Beleza. Vou desvirar. É o Rampas ou não é o Rampas? Descartei duas, tá, Vou. pessoal? Descartei o pingente da prosperidade e o estudo pungente. Beleza. Beleza. Show. Eu vou. Eu não vou pegar vermelho, não. Pera aí, deixa eu só ver um negócio aqui. Começar, deixa eu ver, acho que aqui, né? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? Acho que. Primeiro, não custa nada ver o que aqui a Mindstone nos revela. Sacrificar aqui pra comprar uma cartinha. Interessante. 1, 2, 3. Não, peraí. 1, 2, 3, 4. Vou fazer a Glowstone Recluse pra mutate nela, no caso. Quando eu muto, eu boto dois marcadores mais um na criatura alvo. Na criatura que foi mutado, né? No caso, eu vou mutar aqui no Llanowar Elf em cima. Aí copia na era. Na era eu vou mutar em cima também. Trigo cajado eu vou mutar na era. Quando triga aqui na. No. No elfo, tem um, dois, três. Então coloca três vezes dois, seis marcadores mais um. Tá. Quer dizer Seis. que quem bater em quem não tem bicho é covarde, só isso que eu queria dizer. Aí Quem bater em tem pouco bicho também. tem duas vezes aqui na era. A primeira vez que acontece, tem um dois, então bota quatro marcadores. E depois tem de novo, tem um, dois, três, bota mais seis, então bota 10. Se É. você não sabe fazer essa conta, eu tô vendo não. Bota 10 e Você deixa eu falar, eu botar vou os acreditar em papelzinhos. você. Meu deck é de jogar cartinha, não é de exatas não, pô. Já pra Turno evitar esse tipo de coisa, porque eu não sou muito 4, eu bom. tenho 9 manas. Senhor Trutex, muito obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Turno 4, eu tenho 9 manas e nenhum bicho na mesa. Parabéns. Significa que as maldades vêm forte, hein? Pô, Só pode. se eu tiver vivo quando eu começar a fazer as coisas, porra. Vocês estão ferrados. Eu acho que A dica, galera. Então, eu foco vou streamer. botar um quebra da segurança, encantando o elfo e por consequência encantando a era também. Se ela atacar sozinho, bota do Conive. E se atacar sozinho, não pode ser bloqueado. Tá, esse aí não faz diferença se tem um ou dois, né? Isso, é porque isso aqui é encantamento mesmo, não é, Não só faz é. diferença quando é com mutate ou instantâneo Entendi. feitiço, porque aí faz a cópia do gemelar. Qual é, Nerd Eu Luiz? Vamos desenrolar aí. um destrói artefato aí, na moral. Pô, tem que estar Bom, aparecendo aí na minha mão, né, que até agora não tem. quem tá com mais vida é o Thiago, né? Que era aquele draw. Que isso, Tá jogador? indo 13 em você. 13 de comandante, jogador? 13 de comandante e tem um trigger de Conive primeiro. Dá um draw e descarta uma carta. Que vai ser. Esse Slice Twin aqui, que é de artefato encantamento. Então bota mais um marcador. Então são 14 de comandante. Ai! 23 de vida, 14 de comandante. Jesus Cristo. Eita, tá virado. E passei. Beleza. Upkeep. Ah, e tem o draw da. Aí tem o trigger da Brena. Eu dou um draw e tu bota o marcador lá. Dois marcadores, no caso. Tá, dei o draw aqui. Eu acho que nesse caso ela não triga, não, tá? Ué? O Thiago não era quem tinha mais vida? Eu tinha mais vida, pô. Então ela triga. Calma aí. É, agora que eu tenho menos vida, É. mas antes eu tinha mais, eu tinha É. 37. Eu bati no Thiago justamente porque ele era quem tinha mais vida. Ó, Tá. tô fazendo o terreno do turno aqui. Deixa eu ver isso daqui. A cadeirinha aqui é mais seis, tá, pessoal? É Beleza. cadeirinha da morte Beleza. mesmo. Isso significa morte. Eu vou pagar 4
E eu tô fazendo Elfa Tranças de Sangue. Ela é uma 3-2, ela tem ímpeto e cascata. Então vou cascatear aqui primeiro pra 3. Terreno conta, Thiago? Terreno Não, é não. não terreno para cascata. Tá. Tá. Boa. 3. Nice. É a Vivem. Ela é uma Planeswalker. Ela tem lealdade 4. Eu posso conjurar mágicas de criatura como se elas estivessem em lampejo. Mais um até o próximo turno. É uma criatura alvo que eu controlo ganha vigilância e alcance. Menos 2. Olhe 3 cartas do topo do Grimório. Exile um com a face voltada para baixo e coloque o restante no fundo do Grimório. É, em qualquer ordem. Enquanto ele permanecer exilado, você poderá olhar aquele card e poderá conjurá-lo se ele for uma mágica de criatura. Então vai entrar. Um lobby. Vai entrar a Vivem. Aí vai entrar um lobo da Faldorn. E aí vai entrar a Elfa. Só arrumar. E isso daqui vai pro fundo. É em qualquer Perfeito. ordem. A mão tá suando, galera. É normal, né? Se eu vou fazer alguma coisa. Eu vou só subir o marcador aqui da Vivi, mas por hora não vou fazer nada. Valeu, Costa. Muito obrigado pelo follow. E aí eu tô passando, pode seguir, Leandro. É o Pássaros. Beleza. Bom, então aqui trigando a duelista, né? Eu vou escolher. Deixa eu pensar. Vou escolher o. Escolher o Bruno de novo, para comprar um card. Beleza. Aqui eu peguei Promessa da Lealdade, são 5. É, cada jogador coloca o um marcador de voto em uma criatura que ele controla e sacrifica o restante. Cada uma daquelas criaturas não pode atacar você nem Planeswalkers que você controla enquanto tiver um marcador de voto. Um feitiço. Aqui no caso eu peguei um São Screen 5. Haze, é um fog de 3 manas. Pode ser de graça se tiver meu comandante. Fogue de Beleza. 3 manas, meu Deus. Tomo Ok. 3, você toma 5. Beleza, já tirei o 5. Beleza. Bom, vou comprar aqui a do Boa turno. noite, JL Luz. Vou colocar aqui o terreninho, que até que enfim vem o terreno. Um Aí. draw de um terreno. Até que enfim precisava. Eu vou colocar um encantamento. Maldição do distúrbio, né? Ele encanta o jogador, não a criatura. E aí, toda vez que o jogador encantado for atacado, eu crio uma ficha de criatura zumbi, preta 2-2. E cada oponente que estiver atacando também faz o mesmo. Vou pagar 3 aqui, vou descer ele. Deixar aqui do lado. Quem é o oponente? Não, na verdade, eu estou encantando eu mesmo. E aí, Aham. se alguém me atacar, eu crio uma ficha 2-2 preta e quem me atacou também cria. Não, mas aí. Tu pode encantar outra pessoa se quiser É, o também. ideal é encantar outra pessoa pra, tipo, a gente atacar outra É. pessoa, entendeu? Porque se tu se encanta, tu tá dizendo que, tipo assim, Pra te galera te atacar era bater. vantagem. É. É, você tá colocando um alvo. Ah, eu achei que fosse uma defesa, olha só. Eu achei que, tipo, vocês talvez não fossem me atacar porque eu poderia criar criatura. Um Não, token. pelo contrário, pô. Por exemplo, se você encanta o Bruno, por exemplo, quando o Nerd Luz bater no Bruno, por exemplo, o Nerd Luz vai criar um zumbi e você também, entendeu? Entendi. Bom, então eu vou encantar. Deixa eu ver aqui. Eu vou encantar o Bruno. Não, vou encantar o Bruno, não. Vou encantar o Nerd. Enquanto o Thiago. Ô, para de dar Não, pitaco errado beleza. aí, cara. Não, demorou, demorou. Isso aí é pitaco errado. Então, toda Vou vez que alguém encantar. me atacar, a pessoa cria um zumbi. Isso. Isso. Eu e quem te atacou criam uma ficha aí. Tá, beleza. As ideias do cara, né? Vou me atacar então. Bom, eu tô com 7, não vou precisar fazer descarte.
E aí eu vou atacar. Vou atacar o Bruno novamente. Tá, peraí. Só uma dica. A aranha que eu mutei Tem tem alcance. alcance. Logo, esse meu bicho tem alcance. Então eu tenho um bicho 3, Acho que não é uma boa 8. jogada, né? É, É, eu tenho um não é uma bicho. boa jogada. Não, 9, eu tenho bicho 9 e 10 com alcance. Talvez não seja uma boa ideia. É, acho que não é uma boa jogada, não. Bom, acho que eu vou só passar então, pessoal. Ativou Eu vou só o passar. modo de defesa, é isso. Posso Defesa, então? modo safe, pode. Modo safe. Modo segurança ali. Tá, vou desviar essa trombolhada de terrenos que eu tenho. Latifundiário planinal. Mas agora eu vou ser feliz, quer ver? Meu Deus Chega de ramp, vem uma global, Jesus Cristo amado! Ninguém quer saber de ramp, velho. Eu vou começar sacrificando essa pastagem aqui para procurar uma floresta ou planície, botar em campo de batalha. Aqui, ó. Floresta entre campo de batalha virada, a menos que você controle dois ou mais terrenos básicos. Eu vou botar a clareira cinzas, que ela é uma floresta montanha. E como eu tenho 15 terrenos básicos, ela entra em pé. Não é isso? É isso, né? É o embaralhas. E aí, agora eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 manas. E aí eu vou fazer alguma coisa, né? Né? Cara, É o esperado, né? deixa Tarde do eu só ver um penúltimo. negócio aqui, rapidinho, rapaziada. Eu tenho uma mana aqui, aqui, aqui. Pera, eu não fiz terreno do turno ainda. 1, 2, Acho que 3, não. Tu 4, só 5, buscou. 6, Não, fez 7, não. 8, 9, 10. Caralho, terreno pra caralho, rapaziada. Então vou fazer o terreno do turno aqui. Vou fazer Fazer o pântano, é isso? Vou É, fazer. o que tá faltando aí É o nessa que tá mesa. faltando. Fiz o pântano. E aí tá faltando a florestinha. Vou fazer essa florestinha aqui. E aí eu vou pagar 5, uma de cada cor. Que bonitinho. Vou fazer o Jared Leto. Time to do or die. I will never forget. Então o Jared Leto, quando entra, ele entra com 5 marcadores de lealdade. E eu posso fazer mais um pra criar um Cavu 3-3. Com atropelar, que é todas as cores. Que devo ter o token dele aqui, se Deus quiser. Se eu não joguei fora, se eu joguei, fudeu. E eu não sei onde eu botei os tokens do dinheiro de meu Deus. Óbvio. Tá, eu vou achar isso aqui, tá. E o menos 3 eu posso escolher até duas criaturas alvo. Para cada delas eu coloco o número de marcadores mais um igual ao número de cores. Eu vou escolher o mais um, tá? Porque eu tô sem bicho. Vou botar um cavuzinho. E aí. Como segunda mágica, eu vou fazer uma mana. Deixa eu só fazer um negócio aqui. Eu vou deixar essa verde aqui em pé. Um, dois, três. Não. Não tem como, né, Thiago? Ué? Mas eu não baixei o. Pera. Que conta é essa? Um, dois, três, quatro, cinco. Ih, não, rapaziada. Eu contei errado. Eu acho que eu tinha contado isso aqui como terreno. Mas isso não gera uma mana adicional? Ou seja, tá. Então, não, ele só. As só mana de qualquer cor. Muito ruim da cara, pelo amor de Deus. Não gera mana adicional. Cara, de qualquer forma, tô pagando 5 aqui. Tem branco, tem verde, tem vermelho. Eu vou fazer a Rienne, Anjo do Renascimento. Que ela é uma criatura 5-4 com voar. E as outras criaturas multicoloridas que eu controlo recebem mais 1, mais 0. Toda vez que outra criatura multicolorida que eu controlo morre, eu devolvo para a mão do seu dono na próxima etapa final. E eu tô passando, vou só procurar meu token aqui. Deus, onde Então, tá esse deixa eu aproveitar aí token? a passada. Vou pagar 2 e dar um Growth Spiral. Growth Pra Spiral. comprar uma carta E eu botei o e token no uma erro, land. merda. Eu tinha colocado os tokens na caixinha da de errada, por isso. Vou desvirar. Tem um cavuzinho aqui. Vou comprar uma cartinha. Posso tirar uma Três, dúvida enquanto não tá quatro. no meu turno? Claro. Claro.
A questão da ficha de tesouro, como que eu uso a ficha de tesouro? Então, a ficha de tesouro, ela é uma ficha que ela tem uma habilidade que é o seguinte: você vira ela e sacrifica, e aí você adiciona uma mana de qualquer cor. Ela é um artefato token que fica no seu campo, e você pode usar ela a hora que você quiser para virar, sacrificar e adicionar uma mana, entendeu? De qualquer cor. Legal. Ela funciona como uma mágica, né? Instantânea. É como Posso usar em qualquer momento. é, é, é como pensa nela como se ela fosse um terreno, só que você como se fosse um terreno que você gera qualquer mana, só que para você usar você tem que sacrificar. Legal, fechou. Estou pagando 5, fazendo um pioneiro de Nileia. Ele é 5-3 atropelar, e as outras criaturas que eu controlo têm atropelar. Tá esquisitando esse jogo. É. Ficando ruim, velho. Tá ficando ruim. Caralho, ele baixou o anjo de bicho groselha, tá ligado? E tem o comandante dele que é o 2-1 voar, agora tá 30/45 É, voar, então. atropelar e. Zaz! E o pior é que, na real, eu fui ler o chat e eu perdi o trigger do mutate do primeiro, quando eu mutei de em cima. Era pra ter 6 terrenos a mais na mesa. Meu Deus, parabéns. Não acho que isso vai fazer diferença agora, né? Mas. Não vai dar. Combate. Tu tem alguma coisa com alcance, Nerd? Não, né? Poderia, mas não. Ué, tu fez Tem não, a. tem Tu não. fez a. Mas na verdade não tem diferença. Se eu bater sozinho, ela é imbloqueável. Putz, tu fez a Vivian pra Por causa do. baixo? Fiz lá pra cima, mas. Tu não deu alvo. É, eu falei, ah, só vou subir aqui o marcador. Tá. Mas aí eu tô batendo no Nerd. Quanto que tá esse? É 11, 14. Tá. Aí no combate tem dois triggers, né? Tem a ficha e tem o draw e o trigger da Brena. A Brenna vai botar mais dois marcadores aí em algum bicho, E tu Leandro. vai ganhar um Um zumbi zumbi. também. Ah, é verdade. Deixa eu ver se eu acho um token de zumbi aqui. Assassino, Ah, eu planta, tenho os token, espírito. cara. Putz, não coloquei os token na mesa. Deixa eu ver se tá aqui. Ignoro, Ah, ignoro. Vem na caixinha, pô. É que eu acho que não tá aqui do lado. Ah, tá. Zumbi. Deixa eu ver aqui. Ganhei um token de zumbi. E vou comprar uma carta. Como eu não fiz land do turno, vou fazer uma floresta. E vou passar. Tá quantas na mão? Upkeep. 6. Draw. Eu vou fazer um templo do falso deus. Aí eu vou virar. Tô adicionando duas manas na pool. Eu vou paga um, vou virar aqui, vou descartar uma carta para poder ativar a habilidade dela. Então estou descartando uma carta e tá indo alguma coisa pro exílio, no caso é um Sol Ring. Poderia sair qualquer outra coisa, mas é um Sol Ring. É bom que você pode usar com a outra mana do coisa aí É pelo menos isso, do né? templo. Eu vou usar a outra mana da pool para poder trazer o Sol Ring pro campo. E aí vai entrar mais um lobinho aqui. Então, temos dois lobinhos. 3, 6, 7, 8, 9, 10. Tá. Eu vou pagar uma verde. Eu vou virar aqui e vou castar isso daqui sem Pagar o custo de mana. pagar o custo. Meu Deus, diz que é uma E global. aí eu vou fazer mais um lobinho. Não, é mais legal com a global. Meu É Deus. um bicho caçador Tinklali. Nem sei ler isso aqui. Importante, ele tem atropelar e uma vez a cada turno eu posso pagar zero em vez de pagar o custo de mana de uma mágica de criatura que eu conjuro do exílio. Caralho, ok. Esse bicho é máquina nesse deck. É da hora. Agora o que que dá pra fazer?
Chora. Pensando. Ah, muito noob aqui. Eu não consigo pegar ainda os combos que vocês podem fazer. Eu não consigo enxergar o potencial ainda das criaturas, sabe? Entendi. É, mas nesse caso aqui é mais sinergia mesmo, né? Mais os. Ó, eu vou fazer duas manas aqui, mais três. Cincão? E oi? Cincão? Sim, cinco. Tô fazendo uma fuga para Terras Selvagens. Eu Fuja vou para as exilar selvagens. cinco cartas do topo e eu posso jogar os cards exilados dessa forma até o final do próximo turno. É, posso jogar um terreno adicional nesse turno. Não tenho terrenos adicionais ainda. Nossa, tu pode pagar zero pra Um, congelar os bichos do exílio, né? dois. Mas não vai vir bicho, pô, Ô, confia. ô, ô, ô! Já veio. Tá. Caraca, eu vi umas coisas da hora aqui, hein? Nossa, essa rainha. Pô, as duas são legais. Mas eu É. vou. Tá, então eu vou pagar zero. E eu vou conjurar a Vespa Rainha. Ela Tá. tem voar, toque mortífero. Quando vai entrar um lobinho. Então, mais um lobinho. Caralho, do nada tua mesa ficou completamente E quando ela entra no campo de visitada. batalha, eu faço 4 insetos verde 1/1 com voar toque mortífero. Então vai entrar ela e mais 4 bichinhos. Elis, amigo. Deixa eu achar aqui a ficha do bichinho. Ela. Ela e os amigos dela. Eu achando que eu tinha alguma chance. Calma, você tá bem ainda, cara. Calma. Eu tenho isso daqui exilado ainda, né? Que eu Você posso pode jogar jogar até o final um do terreno turno. a mais? Esse Posso. turno ou no próximo? Então, ele fala. Nesse turno. Eu vou castar um terreno daqui, então. Vou colocar na mesa. Aqui uma florestinha. E vai fazer Mais mais um um lobinho. lobinho. Deixa eu colocar isso daqui exilado aqui pra cima. Só pra não esquecer. Um comentário aleatório aqui. Eu não consigo ouvir vocês dizendo faz lobinho, não lembrar daquele vídeo do Não, Pesadão. mas é por isso mesmo que toda vez eu lembro Faz disso. Eu tô. lobinho, faz lobinho. Eu vou fazer uma ficha Eu de não faço a lobinho com a menor cara ideia do que dele ainda. vocês estão falando, meu Você Deus. não conhece esse vídeo? Não, alguém me manda o link no Depois te chat. mostro esse vídeo. Esse Tá vídeo bom. é ouro. Esse vídeo é muito bom. Caraca. Tá, eu tenho uma mana. Tenho três cartas na mão. Eu vou subir o marcador. Mas agora eu vou dar alvo. Vou dar alvo no meu 7-7. Ele tem vigilância e alcance. Alcance. E é isso. Tô passando. É isso tudo, meu jogador. Voarem, Lima, pelo amor de Deus, Lima, Aí, destrói Lima. aquele bicho ali, cara, pelo amor Tô de Deus. tentando, tô tentando. Ah, bom, O Bruno só tem dois bichos, vou só cara, dois selecionar. bichos opressores demais. Eu tenho quatro Eu vou bichos, respeito minha escolher. board, pô. Ah, é verdade. Nossa, ignorei o toque de zumbi. Figas, eu vou selecionar você aí pra Eu? pegar o marcador, é. Eu tô morrendo. Ah, não, tá bom, quero comprar carta. Jesus, revela o terreno. Não, cara! Não, cara! Quer me fuder, cara! Olha isso! Ah, cara! Eu odeio a minha vida, cara! Na moral! Top jogadas aí do. Aqui, ó. Aqui é custo de 7 de mana. Que É uma mana é criatura. 7? Calma aí, jogador! É Oh, isso tudo não? É 6, não? 5. 5? Caralho, cara, me ajuda, cara! Perdão, é 5. É um Caralho. soberano fatífero. É uma criatura. As outras criaturas brancas que eu controlo recebem mais um. As outras criaturas pretas que eu controlo recebem mais um. E toda vez que eu conjurar uma mágica branca, eu posso virar a criatura alvo. Toda vez que eu conjurar uma mágica preta, eu posso destruir a criatura alvo se ela estiver virada. Isso aqui é forte, hein? Bom. Pelo amor de Deus, conjura uma mágica preta e destrói aquele Tô bicho ali. comprando a minha do turno. Vou descer a mana do turno. Boa. Cara. Ai, Eu vou Jesus. virar as 5 que eu tenho. Global, global, Vou global. colocar aqui o soberano fatífero. Olha, tem uma Ah, outra carta que você podia ter colocado aí, mas tudo tinha bem. outra carta que esquisitava o rolê. É, tem uma outra carta que você Esquisitava, comprou bonito. aí um turno atrás que
ajudava aí o bonde aí. Cara, não peguei essa play não, velho. Tu tem uma global na mão, não tem não? Você comprou uma carta aí, um feitiço no turno anterior que você revelou, custo 5, que é o seguinte: cada jogador escolhe uma criatura, bota o marcador nela e sacrifica todo o resto. E aí, cada criatura com marcador não pode te atacar. É com marcador ou com marcador desse negócio? É com marcador desse É com o negócio. marcador daquele Ah, negócio. essa daqui, ó. Cada jogador coloca o marcador de volta em uma criatura De que ele volta, controla e isso. sacrifica o restante. Isso. Cada uma daquelas criaturas não pode atacar você nem o Planeswalker que você controla enquanto tiver um marcador de voto. Ah, entendi, velho. Ah, mas é sacanagem eu voltar, né, mano? Não é só porque, tipo. Olha, eu não acho sacanagem, não, cara. Porque Assim, eu. eu que sou o O mais Bruno vai afetado, colocar não me oponho. o. O Bruno vai colocar o marcador nessa fada dele aí. Eu tô quase morrendo. Não, não, pelo amor de Deus. Ah, Mas assim, cara. se quiser voltar, tranquilo. Eu Eu tava vou perder pensando muitos nisso, bichos. porque ele Vou, vai tá botar o ligado? marcador na fada e aí ele só vai poder atacar eu e você, né? E aí ferrou, É, né? então, só que, tipo assim, eu já tenho 17 de dano da fada, tá ligado? Não, eu e você a gente morre, pô. Os dois, eu tenho É, tipo, 14. qualquer tapa da fada a gente morre. Mas, assim, se quiser fazer, pô, fazer. Pra mim, tranquilo. Ah, tu que sabe, Leandro. Ah, eu vou ser honesto. Eu não pensei nessa play, então eu vou com a play que eu tinha colocado aqui na mesa, mano. Beleza. Beleza. Não, eu vou Ó, pensar aqui lembra que enquanto teus você joga no bichos têm próximo turno. mais um, o branco e o preto. E o preto, Ou seja, a exato. Brina aí tá 6, 7, 8, 9, 10, 11 barra muito, né? Isso, ela ganha mais 2, ela 11 já tá barra com 8, 14. 10, tá 11 barra 14. Isso. Ai. Ah, Quanto que tá o teu bicho aí, ô Bruno? 6, 9. 9 barra 10. Beleza, hein? Vou fazer o seguinte. No começo eu não contei, cara. Eu não sei quantos O pontos que foda deu, é mas isso, o meio foda é que ele que. ainda aguenta tomar mais uma porradinha da Brina sem morrer. Ah, não, não aguenta, não, vai botar mais dois marcadores? 11. É, 12 e Eu não contei 13. quantos de dano eu dei É, no ainda Bruno aguenta. com Então, um Commander. mas o Ele tomou eu tô 5. marcando. Tá É. marcado ali, ó. Eu Embaixo da tomei Brina já dele. 5 de dano Você de clica comandante. no comandante dele. Ele tomou 5, você vai bater 11, e aí se você bater. Ah, não, mas. O Bruno tem mais vida agora. Se você bater nele, você pode botar dois marcadores na Brina. Aí você vai bater 13, com mais os 5, 18. Ele ainda tá safe, entendeu? Meu Deus. Eu vou bater no Bruno aqui com a Brina. E aí eu vou colocar mais dois marcador nela. Então ele tá indo 10, 12, 11. Eu vou fazer o Não, seguinte, 13, porra. Diminuiu o poder dela. eu vou virar o Fen negociador, vou sacrificar uma criatura, vou sacrificar o token aqui. E vou colocar mais dois nela de novo. Carai. Valeu, Então GA, tamo junto. ela tá indo aqui com 12, 13, 14, 15. Tá 15 barra 18. Tá bom, Meu eu Deus. vou responder. Eu vou pagar um azul. Eu vou dar uma saída pelos fundos na Brina. Tu vai colocar um marcador mais um nela e ela sai de fase. Aí eu vou, como tem um alvo que não foi a Era, vou colocar na Era também. Então ela vai ganhar um marcador e vai sair de fase. Como eu copiei com ela, tem um cajado gemelar, eu vou tirar o pioneiro de Nilea de fase e colocar um marcador nele. Essa fase, o que que é sair de fase? Sai de fase, basicamente, a sua criatura deixa de existir até o seu próximo turno. E aí, quando começar o seu próximo turno, ela volta pro campo de batalha exatamente como ela era antes. Entendi. Então, agora que eu já gastei a carta, isso aqui é basicamente uma proteção de Teferi pra mim se tivesse dado aquela board wipe. Porque eu protegia um, copiava aqui e botava o escudo no zumbi. Eu ia ficar zerado no board wipe ali. Entendi. GAPS, saudade de trampar com você na BGS. Quem é você, pessoa? Qual BGS? 2018 ou 2019? Ou as duas? Mas seja Bom, muito aqui. bem-vindo aí, ó. Bem-vinda, não sei.
Aqui eu não tenho muito mais o que fazer, então eu É, passo. caraca, na moral. Ai, Jesus Cristo. Amado. Ah, velho. Pô, que moleque, eu tô com muito ódio desse deck, de verdade, cara. Mac, eu estou com seis cartas na mão, das quais apenas uma ou não é terreno ou não é algo que gera mana, tá ligado? Ah, cara! Que inferno de deck, velho! Pô, parabéns. E vindo desse deck aí, grandes chances da outra ser um 8-8 contra história, tá ligado? Ser qualquer coisa assim. É quase isso, mas é um pouco pior. É uma 4. Custo 4, 3, 3 pontos histórico. Eu vou fazer, inclusive, agora. Cara, surreal, mano. Surreal, assim, de verdade. Pagar 4 aqui. Eu vou fazer. Na verdade, deixa eu pagar 2 primeiro e fazer esse maravilhoso Prisma Profético. Uma bosta. Quando entra em campo de batalha, eu compro uma carta, eu posso pagar um, virar ele e adicionar uma mana de qualquer coisa. Ele basicamente filtra. Opa, calma, finalmente. Pô, mané, podia ser mais de uma escolha aqui, né, também, né? Porra. Galera, posso tirar uma dúvida? Claro, deve. Essa play que eu fiz aqui anteriormente, eu possivelmente posso ter trigado o Soberano Fatífero, que é o seguinte: toda vez que, que você conjura uma mágica preta, você pode destruir a criatura alvo se ela estiver virada. Eu poderia ter destruído qualquer criatura que está na mesa se ela estivesse virada, certo? Não, mas é como ele entrou, como ele essa habilidade só vale quando ele tá em campo. Como você não fez nenhuma mágica depois que ele entrou, só vale agora qualquer mágica que você fizer agora, entendeu? É, porque tu não fez. Entendi. O que tu fez foi ativar habilidade, não foi um cast de mágica, entendeu? É. Aquele que deu os Ah, marcadores entendi. foi habilidade, não foi cast. Isso. Entendi. Deixa eu só pensar um negócio aqui. Nossa, velho, eu tô, cara, que raiva com todo esse deck. Eu vou pagar 4 aqui, vou fazer essa maravilhosa carta de Magic, né? Surreal, enviado entre guilda. Custo 4, 3, 3. Nossa, deve ter uma habilidade muito boa, né, Thiago? É, ele tem todas as cores do Magic. Putz, gente, que maravilha. E aí eu vou fazer o quê? Eu vou dar o menos 3 aqui nesse, né, nesse demônio aqui. E vou distribuir, escolher até duas criaturas e colocar em cada uma delas um número de marcadores mais um igual a quantidade de cores nelas. Então eu vou escolher o Cavu e o Enviado e eu vou botar cinco marcadores em cada um. Então os dois são dois bichos 8-8. Esse tem atropelar e esse não. Ai, cara, sério, surreal. E aí, eu tô com três manas aqui. Eu vou pagar uma verde para fazer uma jogada maravilhosa. E pera, eu não fiz meu terreno do turno ainda, né? Não. Não. Eu vou fazer uma jogada maravilhosa, que é o quê? Buscar pelo amanhã. Olha, custo 3. Olha que coisa boa, custo 3. Eu procuro no meu grimório por um terreno básico e coloco campo de batalha. Virado, né? Ou não? Não, em pé. Olha, muito boa, em pé. Só que, como eu não quero pagar 3, eu vou fazer o quê? Vou suspender 2. Eu vou pagar só um. E aí eu vou suspender ela aqui por 2 turnos. Então, daqui a 2 turnos eu faço essa habilidade maravilhosa, incrível, putz, surreal. Eu posso responder isso aí? Aí tu me fode, né, amigo? Não, Responde aí. não, é simples, é simples. Ó, como é uma vez por turno, eu vou pagar zero aqui, beleza? E eu vou castar a minha Fênix do exílio ali com cascata. Pera, tu pode castar Ela no. tem. Ela Ah, tu tem pode castar com instant? Ela tem flash? flash? É. É, eu Não, posso a castar com flash Vivien. por conta da Vivien. Nossa! Ah, roubado, Tava roubado. pensando nisso agora. Tá bom, amigo. Eu vou jogar mais um terreno que entra em campo virado. Beleza, Ai, aí então. eu tenho um bicho 8-8 atropelar. Queria muito porrar, né? Se o amigo ali não tivesse um bicho, né? Quanto Eu vou tá esse bicho? cascatear. Ó, veio a minha busca pela manhã. Ah, Que meu Deus. beleza, hein? Mas no teu deck faz sentido, né, amigo? Não, mas eu tava na esperança de vir, sei lá, uma global, alguma coisa pra limpar a mesa, tá ligado? Mas serve também. Tá? Então eu vou procurar um terreno básico, colocar no campo e embaralhar. E vai entrar a Fênix e mais um lobinho.
Quanto tá esse bicho aí, ô Brunão? Tá 9/10, 9/10. Pô, 9/10 é grande, né, velho? Tá, eu vou tentar um golpe de sorte aqui. Vou pagar uma azul, uma verde, uma preta. E vou tentar. Pera, qual que é o bicho aí, na real? É aranha? É, Glowstone Recluse. Tá. Eu vou tentar dar um amuleto Sultai nela, escolhendo destrua criatura alvo monocolorida. Tá. Resolveu. Eu vou só botar um azul, uma verde na pool aqui. Tá. Que ali ainda é um Lanoir, embaixo disso tudo. E resolveu. E aí eu vou tentar te atacar com um cavu para ver se eu compro uma carta que não é um terreno. Isso voa? Opa, voltei depois de Não. meses É no um dia do 8-8 no último, token. menor que Tá, vou 3. bloquear no token e tomar 6. Valeu, Fuzi! Tamo junto! Caraca, 12 meses, mano! Tamo junto! Obrigadão pelos 12 meses. Um ano aí de apoio, velho. Tá, e aí, ô, Leandro, tu vai botar mais dois marcadores em alguém aí. Eu vou comprar uma carta. Deus, diz que isso não é um terreno, Deus. É só isso que eu te peço. Eu nem quero. Nem quero ficar vivo mais pra contar a história, só quero que não seja um terreno. Não é um terreno! Vai lá, Brunão! Ah, peraí, eu vou usar aquela verde que tava flutuando com Ah, outra tá. verde aqui, só pra dar um Tribute to the Wild. Cada Que é isso? oponente sacrifica um artefato ou encantamento. Porra! Tava com mana sobrando lá, Só né? isso? Só isso? É isso que você quer? Tu sacrificou Ai, esse meu Deus, prisma perdi meu Sol profético Ring. aqui. Droga. Ó, É, pelo menos. sacrifica o artefato ou o encantamento? Isso. Isso. Ah, não, calma. O que que você sacrificou? Calma, Eu? Não, só tenho pera. esse encantamento. Antes da pandemia, o Gabriel aqui, o alemão. Ih, fala aí, alemão, como é que Não, você mas tá, meu pera aí. querido? Deixa eu voltar aqui. Esse encantamento é um encantamento que tava em mim. Pra quem nunca jogou É, mas Magic quem Gathering. controla é o emulator, então ele que Ah, deu então aula. beleza. Ah, então tranquilo. Não, achei que você. Senão eu iria sacrificar ele, mas. Ó, deixa eu só responder a pergunta do Rexus aqui. Cara, o Magic the Gathering, ele é um jogo que é fácil de se aprender a jogar, só que ele tem várias camadas. Ele tem uma escada de aprendizado, assim, que ela às vezes ela é bastante íngreme, tá? Então, assim, o que que eu sempre sugiro para quem tá começando agora a jogar o Magic ou quem quer aprender? Cara, melhor coisa é baixar o Magic the Gathering Arena, que é o jogo digital do Magic, que é gratuito. E você ali você consegue fazer várias pequenas missões, pequenos tutoriais, que você vai apresentar. Você vai aprender o básico do jogo, né? Mas é um jogo que ele vai evoluindo muito, porque depois que você aprende o básico, como é que funcionam os turnos, como é que funcionam as habilidades, as mecânicas, como que você faz para ganhar. Dali pra frente, cara, é um mundo de que arquétipo você vai jogar, que formato você vai jogar, que cores você vai jogar, entendeu? Aí, cara, começa a vir uma bola de neve, por isso eu falo, o ideal é sempre ou você começar pelo Magic Arena e aí ali, sozinho você consegue aprender bem, ou, cara, o bom é ter amigos, amigas que te peguem na mão e te levem aí com calma, com cuidado e vão te ensinando aos poucos, né? Que é normalmente como a maioria das pessoas. Sempre começou a jogar antes do Magic, né? Antes do Magic Arena é como a galera aprendeu a jogar, né? Fazer uma observação aqui, Tigas, sobre isso. Cara, a melhor comunidade que eu encontrei até agora, tá? Que você montou aí, essa galera é show de bola, mano. Pô, que isso, cara? Recomendo muito aí o pessoal se juntar, porque todo mundo me ajudando desde o começo. Muito bom, cara. Ah, que isso, maravilhoso. É isso, gente. Eu acho que o Magic Arena ele é muito bom para vocês pegarem o básico do jogo. E se vocês curtirem, se vocês começarem a aprender aí, cara, é colar na galera que já joga e ver, né? Ver que tipo de coisa você quer. Se quer jogar mais casual, quer vir pro Commander. Ou se você gosta de um jogo um pouquinho mais competitivo, quer jogar em loja. Eu vou começar a produzir conteúdo de Pioneer a partir de outubro. Então pode ser um formato interessante pra vocês começarem também. Tem o Pauper, que é o formato, né? Mas aí como é que fala? É o mais amigável pra galera começar, né? O money friendly pra galera começar. Então, cara, tem um mundo aí que a gente pode discutir e ajudar. E aí, Brunão, qual que é seu próximo Opa, passo, meu amigo? posso ir? Vou comprar a cartinha aqui.
Lend do turno. Então, eu vou começar pagando um, dois, três, quatro, cinco, dando um Soul Smite no Eita. pioneiro de Nileia. Isso aqui eu coloco X marcadores mais um na criatura alvo, sendo X o poder dela. Tá. Quando eu faço isso, dá no pioneiro, ela tem seis, bota mais seis marcadores aqui, então tem sete marcadores aqui. Aí copia com a Era. Ela tem 15 de poder, então bota mais 15 marcadores. Vai para 27 marcadores aqui. Só que aí triga de novo no cajado. Ela tem 20, uma cópia. Ela tinha 27, 30 de poder. Eu boto mais 30 marcadores. Então tinha assim, 57 marcadores nela. Tá. Meu Deus, esse negócio é absurdo. Até eu tô surpreso com o que esse deck consegue fazer. Aí eu vou pra combate. Aí você vai passar a fase de combate. Como o amigo ali tem. Ele tá uma mágica preta de me matar. Eu acho que eu vou ter que bater no amigo ali. Você vai bater com esse bonde Isso. 40 mil Com barra 50. 30. 60/60 voar, não pode ser bloqueável, não pode ser bloqueado com Knive no emulator. Com Knive, revela uma carta, vou descartar uma land. Leandro, só pra você saber, nem todo mundo é assim não, tá, cara? Nem todo... É, isso aí é o Bruno, Ah, isso é volta coisa dele. atrás. Nem Vou todo voltar mundo é. atrás, né? Essa comunidade não te conhece, cara. Quanto que eu tomei aí? 60. Meu Deus, do comandante. Do comandante. Meu Deus. Fechou, então era isso, né? Foi bom enquanto durou. Tá maluco. Bem Bem jogado, jogado, mano. eu vou só pagar um aqui e uma verde e dar um recrescimento para buscar a cadê? Saída pelos fundos para minha mão. Tá bom. Recrescimento é feitiço, né? Isso. Tá. Tu não quer perder mesmo ela, né? Hã? Tu não quer perder mesmo ela, né? Não, o recrescimento Não, foi pro Grave. Ah, a saída não, pelos a fundos. saída é instantânea. Não, eu tô falando, tu não quer perder mesmo a Eve. Não. Entendi. Porra, Eu quer, né? consigo deixar o bicho 60/60, então acho que eu vou querer perder ele agora. Entendi. Tá bom. Tá com quantos na mão agora? Três. Tá. Nerd Luiz, a gente não tem muito o que fazer, né? Ah, então, vou tentar, né? Mas A gente só é aí, tem um vamos ver, né? objetivo agora, né? É, eu acho que é isso, né? Posso ir, Bruno? Pode ir. Tá, então, upkeep. Jesus Cristo, cara. Draw. Peraí. Isso daqui resolve até meu próximo turno. Eu tenho que fazer antes? Ou, tipo, fiz Até o upkeep, final, até o draw. Ah, até o final. final. É, Tá, até o beleza. final. Então, isso aqui tá aqui ainda. Draw. Cara, eu tô tenso aqui, Eu Bruno. vou fazer o terreno daqui. Tá. Vou fazer Lobinho. mais um lobinho. Lobinho. Vou pegar outro lobinho que ele vai estar Achei que você ia procurar o número ligado. 7 aí no Ah, não. D6. Peraí. Vou voltar. Posso voltar a jogada? Ih, pode, cara. Relaxa. Você Tá, beleza. não está Fazer no o seguinte, campeonato. então. Eu vou pagar 6. Eita, porra. 2, 3, 4, 5, 6. Eu tô fazendo um encantamento que fala: toda vez que uma criatura entra no campo de batalha sob seu controle, ela causa dano igual ao seu poder a qualquer alvo. Aí agora eu vou fazer o terreno do exílio. Aí eu faço o lobinho. Aí Qual o é, Rodolfo? lobinho, ele é Porra, aí você me quebra. 2-2. Eu tô dando 2 no Bruno, na vida do Bruno. Tá bom? Beleza. Ai, caralho, o Rodolfo é um idiota na cara. Ai, Deus. Tua Faldorn desvirou, né, amigo? Tá Ah, ela dormindo dela desvirou. ainda? Não, desvirou, desvirou. Beleza. Tá certo.
fazer mais alguma coisa? Tá, eu vou pagar um. Eu vou descartar um alcance de Kodama e vou exilar uma carta aqui do topo. É um Iluminar o Palco. Tu pode pagar um para jogar ele, É, eu vou pagar um e vou fazer o Iluminar o Palco. Um não. É, um eu já dei dano, né? hein? É, tu já Verdade. deu dano, pô. É, true. É, vou exilar dois cards do topo e até o final do turno eu posso jogar essas cartas. Tá, e tu vai Então. fazer o token e o coisa do Iluminar o Palco que tá exilado. Vai fazer o lobo e o Vou trigger fazer o do. lobo. Isso. Fazer o lobo. Ele procurou de novo o 7 no Mais um lobo. D6. Sim, aconteceu. E agora eu vou ver o que dá para mim fazer aqui. Ih! Eu vou pagar zero, que eu posso aqui. Porque eu E eu posso. vou. Porque eu posso. Porque eu posso. E eu vou fazer a aranha. Aham. A aranha é 3-5. E aí eu vou fazer mais. Não, é isso. Fiz o lobinho. E aí eu vou dar 3 de dano na vida do Bruno. Ok. Beleza. Isso daqui tá exilado. Bruno vendo sua vida embora só com a tempestade bélica. Não, eu não vou ganhar essa partida. Mas o fato de eu ter uns 60% na mesa me dá tanta alegria. Me Tá. dá tanta alegria que. Tá, agora eu Tu fez vou mais um mover. lobo, não? Tu fez mais um, pô, da aranha, tu É fez. verdade, tem mais um lobo. Verdade. Mais dois de Tá, dano. mas ele. É, mais 2 de dano na vida do Bruno. Tu acha que eu tô ligando pro seu lobo? Tô ligando pro 2 de dano, porra. Agora eu vou mover para combate. Mas é isso que eu vou fazer. Eu vou bater com tudo, menos com a comandante, eu acho. Deixa eu ver. O Bruno tem 14 de vida. Ele tem um bicho que pode bloquear. Quanto que é esse bicho aí? Tá 12/10. Meu Deus. Tá, eu vou bater com 6 lobo 2-2. Eu vou bater com 7-7. Peraí. Tô subindo aqui. Eu vou dar vigilância atropelar pra ele. 177 vigilância atropelar. Vigilância atropelar 122 voar. forte. 41 voar toque mortífero. E 132 ímpeto. E não faz nada. Peraí. Não vai bater com a Vou Fênix? responder. Oi? Não vai bater com a Fênix? Ah, eu vou bater com a Fênix também. Tinha esquecido a Fênix. Eu vou responder um Obscuring Haze. É a Fog que é de graça se controla o meu comandante. Que vocês sabiam que tava na minha mão porque tinha revelado. Eu sabia, eu sabia. Eu Isso aí eu já tava sabia, pô. contando já. Eu lembrava, pô, disso aí. Claro que eu lembrava disso aí. Esse aí já tava contando já, pô. Já tava contando já. Relaxa. Aí. É isso Aí. Aí é isso aí. É isso? É É isso isso. aí, né? Pera aí, deixa eu ver se eu consigo fazer mais alguma coisa. Ah, tá, eu vou. Antes do acabar o meu turno, então. Eu vou pagar dois e eu vou procurar um terreno e vou passar. Tá. Tu não vai fazer o levante Garruk não, amigo? Mana pra fazer. Não, eu não tenho mana pra fazer o Ah, Garruk. tá, verdade. Tá, então vamos lá. Então eu posso ir, né? Pode ir. Vamos lá. E Eu agora, vou. baralho, é a sua vez de mostrar para que você serve, para que você veio, meu baralho. Vamos Vai lá, lá, hein? Thiago. É só 14 Coração de das dano. Menos um aqui. Tô quase buscando um terreno. Vamos, vamos. Que é isso? Caralho, isso é maneiro, rapaziada! Rapaziada, isso é maneiro! Vou fazer mais um terreno aqui, né? Só pra não dizer que eu não fiz. Vou sacrificar esse terreno aqui pra buscar mais um terreno. Só pra dizer também que eu não fiz também. É uma montanha ou floresta. Ih! Floresta. Conforme entra o campo de batalha, você pode revelar um card antes da sua mão. Se não fizer isso, ele entra virado. Ah, cara! Ai, você não vai. Ah, branco ou preto causa muito dano em mim, cara! Tá de sacanagem comigo, não? Ah, Wizard, pelo amor de Deus, Wizard, que. Ah, cara! Não é possível, não, rapaziada, Wizard. Ou é floresta,
ou montanha. Bosquei aqui, a floresta montanha entre campo de batalha virada, a menos que eu controle dois ou mais terrenos básicos, né? A gente todos já sabe que eu controlo 500 terrenos básicos. Só vou fazer um trigger que tinha esquecido. O Bruno ele E conjurou a instante ali, e aí eu faço uma aranha, é tem isso. verdade, uma aranha. Aranha arrasta treia. Aranha arrasta treia. Brunão, existe alguma forma de você não morrer agora se eu te der um porradão? Depende de quantos bichos estão indo no porradão. Pô, amigo, vai ser poucos bichos, mas vai ser um porradão. Ó. Então. Pra não dizer que eu não fiz nada, né, rapaziada? Vamos Tá, lá. Eu vamos lá. vou fazer. Mana qualquer aqui. Essas duas mana qualquer aqui. Uma verde e uma branca aqui, tá? Eita porra! Vamos lá. Ó. Quatro manos. Quatro manos. Estou a fazer um cavaleiro da nova Lara, que eu acabei de comprar aqui agora. É uma criatura custo 4, 2-2, muito forte, que diz que cada outra criatura multicolorida que eu controlo recebe mais um, mais um para cada uma de suas cores. Ou seja, aqui tá o. A Rione tá recebendo mais 3, mais 3. Esse aqui tá recebendo mais 5, mais 5, mais 5, mais 5. Ok? Aí, eu vou estourar um amigo Gereedleto. Tá? Pra botar. Ai, Deus. Ai, Deus. Caralho, tu tem bicho com vai, não tem, ô Mais Luz? Pô, mas eu vou Tenho, morrer pro Mais tenho. Luz na volta, né? Porra, mó ruim isso. Pô, mas aí você matou o boss da mesa aí, pô. Eu ganho a estrelinha, né? É, você ganhou a estrelinha aí. Tá. Eu vou botar cinco marcadores aqui no Cavu e. Pô, e cinco marcadores aqui no enviado da guilda. Então cada um tá com 10 marcadores. Então, eles estão nesse momento. 18, 18. Eles estão nesse momento, cada um. Tá Beleza? bom, beleza. Pô, se bem. Deixa eu pensar aqui. Quanto tem de bunda aí, né, de luz, nos bagulho aí? Cara, eu tô Nossa, querendo ser muito greedy, tá uma ligado? pergunta difícil, pô, pelo amor de Deus. Pera aí, pera aí. Essa arasta é custo 5, é 5 de bunda, né? É, Pô, é ela é muita bunda, mano. É 5 5 aqui, é mais 2, 7. 7, 2, 3, 2, Não, 1. só aqueles Ah, bichos. desvirada. É, Ah, só. tá, beleza. Pô, 5, ruizão, né, 7, cara? 3, Ô, Bruno, não 2. consegue matar os bichos ali, não? Pô, tentar matar os dois ao mesmo tempo? Pô, matar bicho eu não tô conseguindo, não. Caralho, aí é Só foda. player, só ele Eu acaba juro pra. com Caralho, tudo. eu juro pra vocês que se o Bruno der outra fog, moleque, eu nu. Ó, Bruno, já tô falando isso antes, tá? Se o Bruno der outra fog, eu nunca mais chamo ele pra jogar. Vamos Primeira lá. pessoa a tomar ban do canal É, pulando do ó. mesão. Azul, preto, vermelho e branco. Verde e mais duas aqui. Deixar isso aqui maravilhoso, obelisco de obsidiana em pé. Valeu, mano Weber! Muito obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Eu estou recastando o Jared Cartelion, tá? E aí eu vou dar o menos 3 dele para botar mais 5 marcadores no Cavu e colocar 3 marcadores na Rienne. Rien. Non, je ne regrette rien. E aí, meu amigo? Aí só Deus pode me julgar. Vou pro combate, hein? Eu vou bater tudo em você. Tá. Tá nada! Pera Tá aí. Pera aí. Tem. Qual é? Tipo, se eu tirasse as duas maiores aí, quem é que tá maior aí? Os nada! Ó. poderes aí? Eu tenho um bicho aqui nesse momento, 23/23 atropelar. Tá bom. Eu tenho um bicho aqui que está 18/18 não atropelar. E eu tenho um bicho. Ah, não, Milton, eles têm um de ataque a mais por causa dessa mulher aqui. Dá mais um, mais zero. E aí eu vou ter aqui com ela 5
6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 barra 10. 11 barra 10 voando. Tá. Tá. Então, o pior é que tu sabe o que eu tenho na mão, Thiago. Pera. Que eu posso pagar um, Ah. Tem tirar um bicho teu de fase. saída pelo não sei das quantas. Saída pelos fundos. Eu posso tirar o grandão que atropela de fase. Nisso eu Ok. copio, tiro a era de fase. Quando copia, trigo gemelar. Eu faço uma cópia e posso dar um outro alvo. Tá. Eu posso tirar outro bicho teu de Tá fase. bom. Fica um, que é o que atropela, que é o que não atropela no chão, e eu bloqueio aqui. Tá bom. Aí não tomei dano. Tá bom. É isso. Você tá vivo. Tá jogando. É isso? É isso. É, agora eu escolho quem ganha, né? Não sei, ué. Ai, cara, que Sacanagem. canalha. Pô, Legend, tu tinha que ter feito mais bicho aí, cara. Mais? Mais? Tá, eu vou pagar dois. Quatro. Vou dar um harmonize pra comprar três cartas. Ah, para com isso, cara. Que mania Eu. que comprar carta, velho. Eu tô cavando, vai que tem uma resposta aqui. Meu Deus do céu. Vai que eu consigo botar uma. É, você comprou uma. Você tem nesse aí o Blade of Selves? Não. Não sei o que é isso por nome. E, se eu não me engano, é que ele é o equipamento quando tu ataca, tu faz a cópia do bicho atacando cada oponente. Ah, não, não tem isso não. Mas o que eu tinha aqui, que eu se tivesse comprado me salvava, mas que eu não tenho, é aquela que quando muta. É, tu destrói o tipo, basicamente quando muta dá um bicho em alguma coisa. Então, tipo, eu conseguia matar o Nerd Luiz porque esse aqui não pode ser bloqueado. Eu mutava aqui, eu destruía um, dois, três, quatro bichos teus, transformando em besta. Transformava os bichos em besta. Ok. Mas não sei se vai rolar não. Os draw não foi legal não. Deus é bom de vez em quando. Oh, né? É, lend do turno. Me disse que você comprou três terrenos, por favor. Não foi terreno, mas não salva. Ai, Deus. É. Dá pra matar um, né? É isso que tem pra fazer. Na dúvida, mata um streamer, pô. Eu. Que, o quê? Nada, não, pô. Pensei alto aqui. Eu esqueci de verdade que. Olha, se for honesto, tu mata o deck da Faldorn porque a gente quer ver o que que esse deck tem de potencial. E pô, como eu comprei um monte de terreno, tenho certeza que eu não vou comprar o terreno do topo. Entendeu? E pra gente ver como que esse deck poderia se virar numa situação dessa de: meu Deus, precisamos de um top deck. Ou o Thiago tá blefando e o potencial do deck é comprar terreno. É, Não, mas você assim. tem um ponto. Eu vou comprar mais um terreno aqui, com certeza, do Busca pelo Amanhã. Isso eu tenho certeza. É, não, o que eu vou fazer é ir pro combate. Tá. Eu vou atacar o Nerd Luiz. Ih, Ned Luiz. 50. Não, era. É. 60, pô. É, mas ganhou mais um marcador da outra vez. Por Ah. causa da saída de fase. Tá 61. Ah. Tá imbloqueável, né? Isso, imbloqueável. Aí é foda. E Infelizmente. Conive, na real. Ah, tem o Conive! Vai ficar 62. Compra terreno, quem te sabe, porra. Aí eu vou descartar esse Caldamas Reach com 62. Aí resolveu, né, o combate? Antes do dano, sacrificar ela, pô, pra ganhar a vida. Com quem? Eu vou pagar uma floresta aqui. Não, mentira, resolveu. É isso. Beleza. Eu vou. Comprei um negocinho que pode ser que dê alguma coisa. Deixa eu Ah, ver. pronto. Um, Pelo dois, amor de Deus. O cara três, tinha comprado quatro. nada. O cara não tinha comprado nada e agora ele comprou um negocinho que pode ser que dê alguma coisa. Ele tá de Foi brincadeira no comigo. Conive. Eu vou mutar isso aqui. Que é toda vida que ela muta, eu compro uma carta. Então, um, dois, três, quatro mutates, eu compro quatro cartas. É quatro mesmo? Um não é a aura, Ó. não? Não, a aura não botei aqui. É porque lembra que eu mutei duas vezes a que dava marcador e uma vez o que rampava ela. Ué,
Mas se tu não botou a aura, então como é que ela tem o Conives? Não, eu botei a aura também, mas eu não botei o papelzinho marcando Ah, aqui. entendi, entendi, entendi. Esses três aqui são os negócios. Tá bom. Então são cinco cartas. Por que Não, um, cinco? dois, três, quatro. Quatro, quatro, quatro. Cabo, quatro. Um, dois, três, quatro. Jesus. Tem mana ainda? Um, dois, três, quatro, cinco. A pergunta. Putz, não tem. Quê? As mana que ele esqueceu de fazer lá no começo, no caso. Peraí. Tem trigger de mutate agora do cara. Tem um, dois, três, quatro. Quatro lanes pra botar. Ué, mas é impact Ah, mas ele bota? tapada, tapada. Ô, amigo, Putz. aí. Aí tu quer me fa... Aí tu quer me infartar, Um, cara. Tu quer me dois. infartar. Esqueceu de fazer Três. seis lanes no começo do jogo e olha onde É, chegou. aí, ó. Fizeram falta aí, parabéns. Pior que fez, É, porque errando que você aprende. aqui é base. Eu vou só. Deixa eu ver. Ainda tenho quantas lands em pé? Um, Boa dois, três, noite, quatro, Nick. cinco, né? Cinco lands. Dá pra fazer. Ah, dá pra virar as cinco lentes e botar um. Que Não dá tem? pra fazer nada de ult, não, aqui na real. Eu vou só Só. pagar quatro. Um, dois, três, quatro. E botar dois marcadores na Ivy pra desvirar ela. E pronto. Ai, meu teu louco. É isso. Qual que é o nome do Então. bicho mesmo? O pessoal tá perguntando no chat qual que é o nome do bicho que busca land. Fala, Max Rock! É Oh. o Migratory Great Horn, É esse aqui, uma ó. cópia que tá na Eve. Eu posso Isso. jogar, amigo? Pode jogar. E. É Tan, agora, é agora. tan, tan, tarararan, tan, tan, tarararan, tan. Tararara. Manutenção aqui. Vou buscar um terreno. Será que tinha o terreno do topo? Caralho, não era o terreno do topo, cara. Agora vai ser o terreno do topo, cara. Eu odeio esse jogo. É o terreno básico, é, né? Pô, ruimzão, mano. Cara, eu vou falar pra vocês. A base de terreno não tá tão ruim quanto eu achei, não. Tá até ok. Tem Com a quantidade bastante. de ramp que esse deck tem? Não, então, tem bastante daqueles terrenos de dois tipos, sabe? Então, tipo, aqueles que dá pra dar fat neles, tranquilo. Mas, sei lá, eu assim, vendo os dois decks rodar, eu achei a de Rada É mais agora, legal. hein? É Eu achei agora, ela hein? mais É deck. agora, hein? Não, Arena! Cara, não! Eu odeio esse jogo, velho! Cara, eu odeio esse jogo! Cara! Velho, sério, mané. Na moral, eu odeio esse jogo, velho. Professor Ractus, muito obrigado pela raid, meu querido. Nossa, velho. Nossa, sério. Cara, triste. Cara, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer. Pô, nem pra esse bicho ter atropelado também, né, cara? Pô, que bagulho desbucetado. Ó, eu vou estourar o Geredileto, tá? Eu vou botar. Dois marcadores aqui, mais três marcadores aqui. E aí, eu vou fazer o Geredileto de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Cinco, seis, sete, oito, nove. Oito, nove. Tu sabe que eu tenho todas as cores de mana aqui, né? Eu tô ligado. Tu tá ligado, Eu né? não, isso eu não tô contestando isso. Ok, então eu vou fazer de novo. E aí, eu acho que não faz diferença botar no atropelar porque você já tem coisa. Então eu vou fazer mais dois aqui. Então vai a quatro. E mais três aqui. Não vou procurar o sete no dado de seis lados, não, tá? Vai a nove. Tá? Quem foi que chegou aí? Caraca, Tá. mano, Weber, brigadão pelo seu Prime, meu querido! Tamo junto. Pessoal, a gente tá finalizando aqui esse jogo, esse mesão de Commander que eu tô gravando pra ir pro YouTube depois. Já já eu falo com vocês no chat, beleza? Ó, Brunão, não tenho o que fazer, não tenho mais nada na mão de interessante que possa me ajudar aqui. Cara, triste, eu só vou fazer o seguinte: combate. Se não tem respostas, é 90 graus na galera aqui pra cima deles. É, assim, existe algumas.
Existe algum bloco que eu possa fazer que me salve? Eu duvido muito. Existe Quanto é... FOD. Não, eu não tenho respostas. Tá. Se não tiver nenhum bloco que me salve, eu tô morto. Como é que estão os bichos aí? Ó, esse aqui, ele tá 18-18. Na verdade, ele tá 18-18. Não, tá 19-18. Esse daqui tá 4, 5, 6, 7, 6. Aí sim, pode passar. Esse daqui tá 5 mais 6, 11, 12, 13, 14. 14, 15, 6, 17. 17 Morri. barra 16. E esse daqui, meu amigo, esse aqui tá monstro. Esse aqui tá 15 só com os marcadores, mais 5 dessa menina aqui é 20, mais 3 dele 23, mais uma dela 24 com atropelar. Morri. Vou recuperar Morreu? blockers. Sem blockers. E é isso. Eu não acredito, sério, gente, eu não acredito. Eu não acredito que Parece até um vocês. sonho, né? Porra, eu não Aí é acredito marmelada, que velho. vocês Marmelada. perderam pra esse deck. Marmelada. Sério, olha isso, cara. Olha, ó. Bicho que rampa. Bicho que rampa. Ramp. 8-8 contra história. Terreno. Terreno. Talvez isso seja alguma Então, coisa boa. Cara, é surreal, cara. é porque, tipo assim, ó, olha o draw que eu dei, que eu não conseguia castar porque faltava uma land. Era esse outro mutate aqui, que quando ele muta, X criaturas alvo eu viro, e elas não desviram na próxima etapa de virar, sendo X a quantidade de mutates. Então ia ser 1, 2, 3, 4, 5. Eu ia virar 5 bichos teu e não ia desvirar. Faltou uma land, que era aquela land que eu não busquei no trigger no começo. Nossa. Olha, vou ser muito honesto com vocês, tá, rapaziada? Ó, eu não gostei muito de jogar com deck, mas eu acho que foi muito pela experiência desse game, tá? Uma coisa eu posso falar que tipo, o deck rampa bem e a base de mana dele é bem ok para um deck five colors, tá? Pode ser que você jogue uma vez ou outra e dê um azar, não fique tão boa, porque obviamente não vai ser consistente por ser um pré-montado, mas eu acho que eu dei um pouco de azar por só ter comprado ramp, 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 ramp e não e todas as outras cartas que não foram ramps foram cartas de baixo impacto, porque tem cartas acho que de mais impacto aqui, sabe? Tem cartas que fazem o jogo ser um pouquinho mais divertido para quem tá pilotando esse deck. Mas eu fiquei com uma sensação, jogando com esse deck agora e com a de Rada, de que o da de Rada é mais divertido, tá? Quero jogar mais uma vez com esse para ver se eu mudo minha impressão um pouco ou se eu mantenho uma impressão. Mas eu acho que desse jogo é isso que a gente teve para tirar. Espero que vocês tenham curtido aí essa gameplay. E deixa nos comentários qual foi a sensação que vocês tiveram assistindo esse jogo. Ou se vocês jogaram já com esse deck, se vocês tiveram a experiência de ter uma gameplay com esse deck, o que que vocês acharam, beleza? Lembrando que muito em breve vai ter aí o vídeo de dicas para upgrade para esse deck aqui. Se vocês compraram ele, se vocês estão interessados em comprar. Então, não deixe de se inscrever no canal, se gosta dos mesões de comando, deixa aquele likezão e não esqueça de compartilhar, comentar, interagir com o vídeo, que ajuda aí a nosso conteúdo chegar para cada vez mais pessoas, tá? Queria agradecer demais o Brunão pelo jogo, Nerd Luiz mais uma vez trazendo essa Faldorn aí que, cara, sempre jogando bem, né? Sempre representando bem. Pô, esse deck é da hora. E o Leandro Lima aí pela primeira vez estreando. Espero ver o Leandro aqui bastante na no, nos mesões de comando. É mais um apoiador, mais um camarada da comunidade. Espero que tenha se divertido também. Vou ficando por aqui. Beijo no coração de todo mundo. Até a próxima. Falou, valeu.